Uma mulher de 38 anos foi vítima de um acidente de trânsito na última sexta-feira em Nova Mutum. Segundo as informações obtidas no local, ela seguia pela Rua dos Cedros e, ao entrar na Avenida das Gaivotas, perdeu o controle da moto e caiu. O Corpo de Bombeiros foi acionado para fazer o atendimento à vítima. Ela foi levada até o Hospital Regional Hilda Estrange Ribeiro com suspeita de fratura no fêmur. Nós fomos acionados às 17h45 para atender essa ocorrência. Era uma ocorrência de acidente motociclístico, onde estava envolvida uma senhora de 38 anos de idade. E ao chegar no local, a guarnição fez a avaliação e verificou que ela estava com uma suspeita de fratura na perna esquerda, né? A perna foi imobilizada e a vítima foi estabilizada e encaminhada para o Hospital Hilda para avaliação médica e curativos.